De volta com o nosso Você Bonito e hoje é segunda-feira. É, segunda-feira aqui a gente não falha. Tem sempre um treino bacana pra você que acompanha o programa e hoje com uma dica legal pra quem quer iniciar. Muitas vezes a gente sabe que a prática da atividade física, quando a gente não tem uma companhia, acaba não sendo o ideal. É gostoso ter alguém que puxe, que também estimule, que também esteja vivenciando a mesma experiência que a gente. Passa mais depressa e o treino fica mais gostoso. É por isso que hoje convidamos ela, Ju Moretti, mais uma vez, nossa profissional de educação física, com a Giovana. Tudo bem, Gi? Bem-vinda. Filhona, que também já treina, que a gente já mostrou aqui em outras oportunidades. E que ainda tem a pequenininha. A próxima vez você traz a pequenininha. Vou trazer a Rebeca, de 4 anos, que também se movimenta. As pessoas questionam, mas uma criança se movimentando, sim, ainda mais em meio a essa pandemia, se movimentar é essencial. Vamos fazer uma pauta, então, para as mamães aí se animarem para malharem com as crianças. Então, agora, é contigo. Bem-vinda. Exatamente. Boa tarde para todos. Mais uma vez, estamos aqui para descomplicar esse mundo fitness. E eu tenho 6 momentos importantes para passar para vocês. Primeiro, você que é uma pessoa iniciante e agora com a reabertura das academias, você se sentiu mais motivado em voltar a treinar? Primeiro passo, procure um profissional para que ele siga um protocolo de segurança. Quando você é iniciante, você precisa treinar de 2 a 3 séries, de 12, no máximo 15 repetições, sempre com uma carga leve. Por quê? A gente está começando, Carol. Então, é comum que você se sinta mais cansado, que você também perceba e tenha a sensação de que não vai conseguir concluir aquele exercício. E outra, tem as dores pós-treino. Então, se você tem um profissional que possa te explicar e dizer o que vai acontecer antes, o risco de você desistir é bem menor. Então, procure um profissional, porque a cada momento você vai notar as diferenças. No segundo momento, você já vai se sentir mais forte, mais motivado em continuar treinando. No terceiro momento, você percebe que seu corpo está mais acelerado e nesse momento você já ganhou mais força, já está liberando mais hormônios, que é a endorfina. Conclusão, você já está se sentindo top quando se olha no espelho. E o quarto momento, você percebe que seu corpo está muito mais acelerado porque você já está muito mais condicionado. Automaticamente você já fortaleceu sua estrutura óssea, suas articulações já estão mais fortes, você está com seu sistema imune lá em cima, evitando qualquer tipo de doença. Quinto passo e sexto e último, você percebe que o seu corpo está melhor, mais desenhado, você está mais magro, os seus músculos estão maiores. Então, procure um profissional, porque para cada grupo existe um protocolo de segurança. Para quem é iniciante, para quem tem o diabetes, para quem teve câncer, para quem teve Covid, então sempre procure um profissional. E hoje nós trouxemos a Giovana, que vai fazer um treino para iniciante. Ok, eu vou mostrar para vocês que é possível sim ter o acompanhamento correto e treinar com qualidade. Por isso, nós vamos usar um material que, para quem acompanha a gente, está lá no YouTube do arroba Você Bonita ou no Instagram, os nossos materiais que nós fizemos o ano passado, não é, Carol? Verdade. Em meio à pandemia. Então, olha só, para começar, nós vamos usar as nossas caneleiras feitas com meia e areia. Olha só, vou colocar aqui na Giovana. Esse nosso exercício é composto de 3 blocos. Vou te mostrar a primeira experiência e depois você vai dar sequência aí na tua casa e vai postar para que a gente reposte e mostre que foi possível treinar. Coloquei aqui, essa caneleira tem 2 quilos, porque lembra, você é uma pessoa iniciante e nós precisamos respeitar essa questão da carga. Então, lá na academia, ele vai te colocar na esteira, vai te colocar na bicicleta. Mas se você estiver em casa, começa marchando, relaxa os braços. Vem fazer com a gente, arrasta o sofá, tira a mesa do meio do caminho e vem treinar. Começa no aquecimento. Sobe, sobe, sobe. Trava seu abdômen, abre teu peitoral. Continua. Excelente. O que nós estamos fazendo aqui? Preparando o nosso corpo para receber toda a sobrecarga. Isso se você estiver em casa. Se você for para a academia, vai lá para a tua esteira, vai lá para a sua bike ou o aparelho que o teu profissional te orientar. Mãos na frente. Bora! Estamos aqui preparando a Giovana para que o corpo dela entenda que ele vai receber algum estímulo e assim não gere nenhuma lesão e ela não se machuque. Depois de ter aquecido, vai marchar no lugar. E nós vamos começar com o primeiro exercício, que é ativando o segundo coração, que é as nossas panturrilhas. Ela vai virar de lado, travou as mãos na cabeça,
e vai subir na ponta do pé, ó. Descola o calcanhar do chão. Não, descola o calcanhar, os dois juntos. Subiu. Panturrilha. Por que que ele é o segundo coração? O nosso corpo, o sangue, ele percorre, ele vai descer do coração. E se as suas panturrilhas estiverem fortes, ele vai retornar com muito mais força, te deixando cada vez mais forte. Então, esse músculo é primordial que você execute em casa com qualidade e mantenha suas panturrilhas sempre fortes. Mais 3, 2, 1. Vai repetir mais 6 vezes. Prepara, Joe. Travou as mãos na cabeça. Mais 6, ó. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Marcha no lugar. Porque a pessoa que é iniciante, ela se cansa rápido. Então, você precisa sempre respeitar o seu corpo. Volta no cardio, sobe o braço. Braço, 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 braço. Nesse momento, você prepara e descansa. É como se fosse uma pausa ativa. Você finge que descansa, mas está aqui treinando. Braço na frente. Continua. Vem, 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 vem. Segura, marcha, respira no lugar. Então nós fizemos panturrilha, vamos agora para posterior de coxa, quadríceps, músculo de trás da coxa, frente e membros superiores. Então, continua marchando. Marcha. Relaxa, solta os braços. Vai virar de lado, porque ela vai trabalhar posterior de coxa. E como nós vamos fazer isso? Ela vai tentar encostar o calcanhar na sua mão, ó. Sobe. Vamos fazer isso 12 vezes. 1, 2, 3, 4. Sempre abrindo o peito, contraindo o seu abdômen, mantendo a postura reta. Respira com calma. Mais 3 desses. 2. Só mais um. Marcha. E aqui é o teu momento de descanso. Respira. 6, 5, 4, 3, 2, sobe o braço, vai, 1, 2, excelente, 3, postura orgulhosa, 4, 5, 6, mão na frente, 1, 2, 3, 4, 5, marcha e descansa. Neste momento, Giovana vai mostrar para vocês um exercício que a maioria das pessoas tem o medo, que é o agachamento. Vou pegar a barra para Giovana. Vou apoiar, vira de frente, vou apoiar nas costas dela. Momento importante. Quando somos iniciante, não temos tanta mobilidade, tanto alongamento, então a gente não consegue agachar profundamente. Então respeite o seu corpo, vira de lado, Joe. E ela vai agachar na amplitude que ela consegue, respeitando a estrutura do corpo dela e o limite até onde ela consegue ir. Agachou? Ou sempre focando nos joelhos, projetando o quadril para trás, tentando não jogar tanto o tronco para frente. Muito comum isso acontecer. Por isso você vai estar acompanhada de um profissional para te corrigir. Mais 3, Joe. 2, 1. Vai trazer a barra na frente. Próximo do peitoral, porque agora nós vamos trabalhar membro superior e elevação de joelho. Sobe. 1, 2, 3. E indiretamente o seu infra, o abdômen infra, a vulgo pochete. Só mais 3, 4, 5, não tem problema. 6. Seguinte, Giovana vai me dar a barra, vai marchar no lugar. E toda vez que a gente terminar um bloco de exercício, volta no cardio. 1, 2. Acha que vai descansar, é? Vai não. Vem comigo. Arrasta o sofá. Um treino curto, objetivo, básico e eficiente. Que você pode fazer em qualquer lugar. Continua. Braço na frente. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Olha que legal que eu vou ensinar pra vocês. Giovana pode deitar. Esse treino que eu vou passar agora, opa, esse exercício, ele vai otimizar o seu tempo. 2 exercícios em uma única série. Olha que legal. Vamos trabalhar o peitoral. Trabalho de peitoral com posterior de coxa no trabalho de elevação de quadril. Então observa. Eleva os braços, Giovana.
Desceu, sobe o quadril. Dois em um. Continua. Um. Um. Dois. Dois. Três. Com o material que você tem na sua casa ou mesmo no espaço da sua academia. Quatro. Quatro. Cinco. Cinco. Continua. Seis. Seis. Tudo de novo. Mais seis. Seis. Cinco. Sempre 12 repetições. Se você achar que seu corpo aguenta mais, não passa de 15. Lembra que nós somos iniciante. E respeitar o teu corpo para que a dor seja menor pós-treino é melhor. Mais dois. Mais um, Giovana, de cada. Excelente! Vou pegar a barra da Giovana, ela vai levantar e nós vamos para a nossa pausa ativa, que é o que você já sabe? Braço. Braço. Boa! Nesse momento, eu travo meu abdômen, eu abro meu peitoral. Mão na frente. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Olha que legal esse exercício agora. Se você tiver um parceiro de dupla, se você tiver um amigo, um marido, um namorado, um filho, não importa. Afasta as pernas, porque esse abdômen é legal. Você vai ativar os seus oblíquos, o cinturão do seu abdômen. Afastou a perna e você vai tocar na mão da pessoa e vai virar. Tudo bem? Prepara. Começou. Um. Dois. Três. Quatro, cinco, seis, tem mais seis, seis, cinco, quatro, três, dois, um e troca o lado. Prepara, começou. Um, dois, três, quatro, cinco. Seis, tem mais seis e seis. Cinco. Quatro. Três. Dois. Um, volta pro seu lugar e marcha. Porque tem a pausa. Sobe o braço. E continua. O objetivo desse treino é manter o seu metabolismo acelerado. E que você continue gastando, mesmo pós-treino. Faz um movimento grande. Mão na frente. Oh. Excelente, turma. Muito bom. Eu sei o que você está fazendo aí na sua casa. Marcha no lugar. E mãe e filha fica tão legal, né? Adorei, menina. Vocês viram? Totalmente possível, dinâmico, né, Ju? Que é sempre a sua proposta, exato, usando o que a gente tem. Então, assim, não é para ninguém ficar de fora. Não é para ninguém ficar de fora. É possível. Você só tem que querer. Vem com a gente fazer a diferença no seu dia. E eu gostei que a gente fez direitinho, bonitinha, com a postura bonitinha. Tem perguntinha já pra você que escreveu pra gente na tela, olha lá. Obrigada, Tati, um beijo. Gestantes podem praticar esse treino? Pode e deve se tiver a liberação do seu médico. É um exercício que não tem impacto. Se você não quer carregar peso, porque depende muito de quanto ela tá de gestação, pega a sua força do seu corpo. Senta no sofá, levanta como se fosse o agachamento. Este movimento você pode fazer tranquilamente. Eu tenho duas filhas e nas duas gestações eu treinei respeitando meu corpo porque eu já estava condicionada. Mas se você que nunca treinou, está grávida e quer começar, vem com calma que você pode e deve treinar sim. Eu vou aproveitar e mandar um beijo para a Tati. A Tati é uma seguidora, telespectadora, fã, que eu conheço pessoalmente, que eu não estava sabendo da notícia. Talvez ela tenha me mandado por direct, mas às vezes eu não consigo ler todas as mensagens. O meu beijo todo especial para você que está gravidinha de parabéns. Novo, família tão linda. Tati, parabéns. Fiquei feliz, viu? Porque eu conheço os rostinhos, conheço as meninas. Então, para mim é sempre um prazer saber notícias. Parabéns, assim, ó, momento tão lindo, você, né? A gente tem um minutinho. Vambora. Quanto tempo pode ter esse treino? Assim, qual é o ideal? O ideal é que você pratique este exercício durante 3 vezes na semana. Tá. Tá, ele tem a duração de 20 minutos, que vai fazer toda a diferença. Segundo o protocolo, você precisa treinar todos os dias, no mínimo 30 minutos, para que você se torne uma pessoa ativa. Perfeito, 30 Ju. Minutinhos. Deu recado, gente. Hoje é segunda, hein?
Tá aí, vai lá conferir o trabalho da nossa querida Júlia Moretti no arroba JustFitOficialAcademia e no seu Instagram, arroba... Gimoretti. Gimoretti. Arroba Gimoretti? Isso. Então tá bom. Arroba Gimoretti, que não tá aqui na minha ficha, mas a gente gosta sempre, né, de passar o seu pessoal. Arroba Gimoretti, já encontra todo o trabalho. Gil, muito beijo obrigado. Pra você, lindona. Vai fechar fazendo exercício? Vai fechar aí fazendo sim, exercício tá vendo? De elástico, bíceps. E vamos fazer juntos ela com material e a gente sem, pra começar nossa semana. Beijo vocês, uma próxima com pequenininha, vou hein? Trazer...